em Brasília para a realização do Campeonato Mundial de Triatlo Universitário. Mais de 50 atletas de 12 diferentes países. E é o primeiro evento internacional de uma série que nós vamos fazer aqui em Brasília para preparar a cidade para realizar a Universidade 2019 e também já apresentando Brasília como uma cidade preparada, uma cidade que tem aptidão para receber um dos maiores eventos esportivos do mundo, que será a Universidade 2019. Com certeza será um grande sucesso aqui em Brasília, como está sendo esse Campeonato Mundial de Triatlo. Went just how I was hoping. I needed to be patient throughout the whole thing and not use all my matches in the beginning because I knew it was going to be a long day and the toughest course I've ever done with the long swim, the climb, and then the heat, and then also the hills on the run. And they had to use each other as a team. That was the other big key. So it meant a lot out there to work together, and then with Chris Branden getting on the podium and then us winning the team title. Yeah, I enjoyed the race, but I'm very tired because this course is very tough and the conditions, like the weather, was very tough, so hot here, but I'm very happy. O evento correu muito bem, acho que é um excelente teste para a CBDU, para a cidade, para todos os voluntários, para toda a gente que esteve envolvida, para os próprios atletas, para as delegações. Apesar do calor e das condições climatéricas muito difíceis para os atletas, tenho a certeza que o feedback da parte deles vai ser excelente também, porque foram bem recebidos por Brasília, foram bem recebidos pelo Brasil em si, e acho que vão sair daqui com boas memórias. Este foi o primeiro evento teste e estamos bastante felizes com esta resposta da cidade para com o evento. A mídia deu uma cobertura muito boa. Então, estamos orgulhosos de receber este evento e, como eu falei anteriormente, de preparar a nossa cidade para receber, em 2019, o maior evento universitário do mundo.